Douse all but me! Haul them in! Get off the wind! Furl! Furl all sail! Do you hear the news? Ah, Captain Kenway. Shall we use your ship for this next scheme or mine? At first, hear the details before deciding. Oh, it's a small gambit. This fount of information has just told me that a nearby galleon contains the treasure I seek. For his sake, I hope he's right. You've thought this plan through? Indeed. Using this man will acquire a Portuguese flag, which will get us as close to our target as possible. It's a very simple idea, if you follow my orders to the letter. The jackdaw, then. Excellent. We're underway, Roberts. So what's your plan? The flagship of this fleet is transporting a valuable treasure in a large chest. Crystal phials filled with blood. You may remember. We're chasing drams of blood. Is that all? I asked you to follow my instructions to the letter, Captain. But I did not give you leave to question why. I want those blood vials intact. And if that does not happen, we part as enemies. Do you understand? I'll try to, aye. Come off the wind, son. There's the thing for us, Captain. You see that ship here? We'll need its flag for this ruse to work. If I can steal their flag without disturbing so much as a flea, I'll do it. By all means, try. Que Deus o guarde e proteja, senhor! Como se encontra nesta noite tão formosa? Muito bem, obrigado. Só porque eu passei por entre as frotas, penso com todos bem. Bom, pode. Está tudo em ordem, sim, senhor. Tudo em ordem, senhor. Estamos apenas à espera que o nosso navio almirante seja reabastecido, antes de zarpar. Ah! Junto com os nossos navios mercantes da nossa frota, necessita de um novo mastro. Há homens em terra, neste momento, em busca de uma arma que sirva de tal propósito. Bem, mercador, então, quantos clubes serão? Compõem a maior parte da nossa frota, senhor. Dos nossos 42 navios, teria que mais dois terços são embarcações mercantis. O que é que eu vou fazer? Caso não devido que estejam fora, sim, senhor, exatamente. Daí as nossas precauções. Com tantos piratas nestas águas, esta frota necessita de bastante proteção. Não é uma tarefa leve guardar quase 3 dúzias de navios. Imagino que não. Peço perdão, senhor, mas não estou a reconhecer o seu navio. Nem sequer transporta a bandeira do rei. Oh, sim, boy. Falando de piratas, este perigo foi retirado a um bando destes partidos, há já sabia. Ainda não tivemos a oportunidade para o reparar. Ah! Excelente trabalho, senhor! Muito bem! Obrigado, meu jovem. Eu devia deixar de regressar aos vossos governos. Chamem-se, necessitarem de algo mais. Assim faremos, senhor! Obrigado, senhor! Perdoe-me, senhor! Já devia ter perguntado antes! Mas temos um saco de cartas entre... Prazer falar consigo, jovem. Entregue os meus cumprimentos ao seu capitão. Certo, senhor. Ele, de momento, está a dormir. Vai lamentar não ter tido a oportunidade.
got the flag? Aye, and we're flying it now. This should do nicely. I'll keep my distance. Slow and steady. Aye. Flag we stole won't protect us from eyes that pry too long. Por favor, senor. Implore que considere que o que está prestes a fazer. Now é possível. What's he whinging about? He's not whinging. He's ecstatic. Up ahead! They're unloading something from that ship! Could that be our prize? Perhaps you should go ashore, Captain Kenway. Find that chest. If it contains the prize I seek. We'll tell this lot we're a ship right with me. Aboard! Temos que falar com o capitão do navio! O quê? A peste? Por Deus! Como foi isto acontecer? Certo, senhor. Nós transmitimos a mensagem. A peste? O capitão daquele brigo diz que estão afetados pela peste. O que vamos fazer? Rafael! Desperta uns quantos homens e remem até aquele brigo. Eles dizem que foram atacados pela peste. Mas eu quero que eles tenham uma história sobre um espanhol que veio visitar o nosso almirante. Cá para mim, cheira-me a traição. Todos. Tempos estranhos estes em que um espanhol pode andar a passear pelo convés de um dos nossos vasos de guerra. Nossa bandeira, mas acho que nunca o tinha visto antes. The chest they hauled ashore was full of empty vials. Where's our Portuguese captain?
He had outlived his usefulness. Where is he? Sleeping soundly at the bottom of the sea. How many men must we kill for a simple prize? As many as drift into our path. Short and safe. Loose the stunsail. I'm off the wind with something. Open up! Do you hear the news? Our treasure must be aboard that galleon. Why don't you take the ship itself and save us a bit of time? Aye, that's the way I play it. I can bring the jackdaw closer, but those lookouts would be a problem. Well spotted. I'll clear them off first. O que aconteceu àqueles piratas britânicos em Nassau? Dom Jorge enviou um dos seus homens para os tirar de lá. E parece que ele fez um bom trabalho. Thank you.
vergonha em dizer que esta é uma bela noite. E têm sido raras este mês. Been spotted. Took them long enough. To quarters all, man the cannons! Every last hand! On your command, Captain! Let's hear the roar of this beast! Loose mainsail! Bye.
Give the order, sir! Fire! Down to the drink! Fancy a wee swim, do you? My prize. Ah, the Templars have been busy, I see. Lawrence Prince's blood. Useless now. Woods Rogers, Ben Hornigold, even Torres himself. Small quantities kept for a special purpose. You must take me to the observatory, Roberts. I need to know what it is. To what end, eh? Will you sell it from under my nose? Or work with me and use it to bolster our game? Whatever improves my lot in life. How ridiculous. A merry life and a short one, that's my motto. It's all the optimism I can muster. All right, Captain Kenway. You've earned a look.